Olha, nosso assunto agora aqui no Jornal da Manhã é o saneamento básico. O Instituto Trata Brasil, referência nesse setor, que tem inúmeros estudos sobre a situação no Brasil, está divulgando hoje um levantamento que destaca as 100 maiores cidades do Brasil. E em instantes nós vamos falar mais sobre esse assunto. Interessante que os municípios que menos precisam são os que mais investem em saneamento básico, segundo esse ranking de 2019, elaborado pelo Instituto Trata Brasil. E está conosco, gentilmente nos atendendo, o presidente do Instituto Trata Brasil, mais uma vez participando aqui do Jornal da Manhã, Edson Carlos. Doutor Edson, como vai? Bom dia, obrigado mais uma vez por nos atender. Bom dia, eu que agradeço, sempre uma honra. Bom, interessante esse recorte que o Instituto Trata Brasil indica hoje, que os municípios que menos precisam de saneamento são os que mais investem. Isso quer dizer que são ou não os municípios com mais capacidade financeira para fazer esse investimento, presidente? Na verdade o recorte mostra o seguinte: os municípios que estão mais perto da universalização, aqueles que estão mais perto de levar água, coleta e tratamento de esgoto para toda a população, continuam investindo muito forte. Já virou um valor para aquela cidade ter o serviço de saneamento. Então, mesmo faltando pouca gente para ter os serviços, essas grandes cidades que estão entre as melhores do Brasil continuam investindo muito forte. E o pior, nós temos um grande número de cidades que não investem quase nada. Tem tudo para fazer e não investem. Então você vê que a gente está criando dois países diferentes. Um país onde as cidades estão muito perto de atender padrão internacional já de atendimento e saneamento, investindo pesadamente. E do outro lado, um grande número de cidades, até capitais, investindo muito pouco ainda. Presidente, a pergunta agora é de Bruno Garchagen. Bruno. Bom dia, presidente. Há um projeto de lei de saneamento que deve ir ao plenário da Câmara em setembro, que prevê mudanças no marco legal de saneamento. Considerando aí que uma parte importante desse PL é abrir mais esse mercado de saneamento à iniciativa privada. Hoje, só 325 do total de 5.570 municípios são atendidos por algum tipo pelo setor privado, melhor dizendo, né? E já sabemos que as empresas privadas têm uma capacidade muito maior de investimento e que a regulação hoje, tal qual existe hoje, ela afasta esse investimento privado. Eu tenho uma experiência pessoal, a minha cidade, Cachoeira de Itapemirim, foi uma das primeiras a ter o serviço de saneamento básico privatizado, concedido à iniciativa privada, vários lugares da cidade onde não havia o abastecimento de água passou a haver, o sistema de esgoto passou a praticamente ser todo coletado e depois tratado. Então a minha pergunta é a seguinte: qual a opinião do senhor a respeito desse PL e o que tem hoje previsto nesse PL que poderia ser melhorado para ajudar a resolver esse problema grave que o Brasil enfrenta e precisa ser resolvido? Não, esse PL é muito importante. Essa discussão no parlamento do novo marco do saneamento, ela é fundamental, mas ela precisa prever um aumento de competição, como você citou bem, com o setor público e o setor privado. Hoje o que acontece? Hoje a renovação dos contratos entre o município e a empresa operadora, normalmente pública, ele é renovado por mais 20, por mais 30 anos, e às vezes aquela empresa operadora, por dificuldades, ela não conseguiu fazer quase nada ao longo dos últimos 20 anos, e a legislação atual, ela não ajuda a que o prefeito faça uma licitação para que o setor privado possa participar ou possa fazer uma parceria para trabalhar junto com a empresa pública. Então, essa discussão do marco regulatório é muito importante para abrir essa competição. Nós estamos falando de uma necessidade de mais de 400 bilhões de reais para água e esgoto nos próximos 20 anos. Nós investimos metade disso em 2017. 10 bilhões e pouco, nós precisamos de 21 por ano. Então, só trazendo atores novos que a gente vai conseguir levar esse serviço para todo cidadão brasileiro. Não podemos nos perder nessa discussão de público ou privado, nós precisamos dos dois. E o setor privado não tem as mesmas amarras, consegue financiamento mais fácil,
internacional ou nos bancos nacionais, já as empresas públicas têm uma capacidade, uma dívida muito grande e muitas vezes não conseguem pegar recurso em lugar nenhum. Então, o marco regulatório tem essa esperança de abrir esse mercado para mais empresas, para que a gente possa, no final, atender o cidadão brasileiro, que é o que interessa. Alexandre Borges. Presidente, bom dia. Primeiro, parabéns aí pelo trabalho do Instituto. É muito importante, é fundamental para o Brasil. Então, primeiro, muito obrigado aí pelo seu trabalho, pela contribuição aí para a cidadania brasileira. Queria também fazer um registro. O Bruno fez o registro da cidade dele. Eu quero fazer então da minha, do Rio de Janeiro, que antes de chamar Rio de Janeiro, chamava Guanabara, e teve um governador, o Carlos Lacerda, que fez muito investimento em saneamento básico. E até hoje, muito dos fundamentos do saneamento do Rio de Janeiro a gente deve ao saudoso Carlos Frederico Werneck de Lacerda, o nosso mítico ex-governador. De qualquer jeito, é uma pauta muito difícil de sensibilizar a classe política historicamente. Então, minha dúvida é: o que nós podemos fazer para sensibilizar a classe política brasileira da importância do investimento e da abertura desse mercado, das concessões e da parceria com a iniciativa privada para a melhoria desse quadro tão preocupante, onde metade dos brasileiros ainda não tem acesso ao saneamento básico? Você tocou um ponto bom. Nós estamos no século XXI e ainda a gente tem que convencer a autoridade de que tem que levar água boa para as pessoas, coletar e tratar o esgoto, coisa que os romanos já sabiam, né? Os romanos já faziam essas obras no seu império, e a gente ainda está tentando convencer a autoridade de que isso é importante. Muita autoridade acha que é uma obra pouco relevante, escondida, não dá para inaugurar, é complicada, e deixa isso para lá. O que a gente tem tentado mostrar ao longo desses últimos anos é que a cidade tem uma perda brutal econômica também. Então, se um prefeito não investe em saneamento, ele não luta pelo saneamento junto à empresa operadora, na verdade, vai um ralo de dinheiro pela saúde pública. São milhares e milhares de internações todos os anos por doenças da água poluída, que as prefeituras pagam. Afasta turista. Você é do Rio de Janeiro, você sabe, isso é muito claro. A gente fez um estudo há uns anos atrás mostrando que um turista poderia ficar de 3 a 4 dias mais na cidade do Rio se as praias fossem limpas. Então, as cidades perdem turistas, cidades do Nordeste perdendo turistas por valas negras de esgoto na praia. Então, a gente está tentando mostrar um lado econômico também para as autoridades, para mostrar que tanto os estados quanto os municípios têm muito a ganhar, sem falar o cidadão, que é a parte mais interessada. Então, nós estamos tentando mostrar outros lados, porque se só falar que a criancinha não morre não sensibiliza, que já é um absurdo, a gente está tentando mostrar que as prefeituras e os estados ganhariam muito. Você tem uma ideia, em 20 anos o Brasil ganharia quase R$1 trilhão se universalizasse a água e o esgoto, com redução de doenças, melhoria na educação, no turismo, no valor dos imóveis, nos impostos, geração de emprego. O saneamento é transversal, ele melhora a cidade como um todo. É até difícil entender como é que uma autoridade em pleno século XXI ainda não perceba que o básico já explica tudo, deveria ter sido feito, e hoje ainda tem prefeito que prefere fazer fonte, praça, e deixa o esgoto lá correndo no meio da cidade. Estamos tentando outras estratégias para ver se a gente consegue fazer com que essas autoridades entendam o tamanho do problema. Presidente, qual a situação hoje desse drama do saneamento básico no Brasil, para a gente saber em números, né, o tamanho do problema, e o que outros países fizeram para convencer as suas sociedades e os políticos para que essa parceria entre público e privado pudesse avançar, para que o setor pudesse ter investimento, enfim, resolver esse problema grave? Bom, você tem uma ideia, o indicador que mais avançou em saneamento básico no Brasil foi a água potável, porque a água até é um fator de voto. Sempre que se cria uma comunidade nova, todo mundo corre e leva água lá para ganhar os louros daquele serviço, né? Então, a água potável chega a 83% dos brasileiros. Significa que nós temos 35, mais ou menos 35 milhões de brasileiros que não têm acesso a nenhuma água tratada. Isso é um Canadá inteiro, para você ter uma ideia, uma população do Canadá. Se a gente vai para a coleta de esgoto, nós temos mais de 100 milhões de brasileiros, metade da população não tem coleta de esgoto ainda. Isso é 2 vezes a população da Espanha.
para ter uma ideia do tamanho do desafio, né? E quando a gente fala de tratar esgoto, que você precisa coletar primeiro para poder tratar. Se você nem coleta, e uma parte do que coleta não trata, nós tratamos só 46% do esgoto gerado no Brasil. Ou seja, o maior destino do esgoto é a natureza. Seja no solo, nas fossas, seja nos córregos, seja direto nos rios ou diretamente no próprio oceano. Isso traz consequências brutais para o país, né? Como eu citei anteriormente. Então, o quadro é um quadro de um país parado no século XIX, no que se refere a saneamento, em contrapartida no século XXI, na parte econômica. Nós estamos entre as 10 maiores economias do mundo. Então, quando a gente fala de um país, comparar com um país desenvolvido, não tem nem como comparar. Você vai conversar com um alemão, um americano, um australiano, um francês, ele nem sabe do que você está falando. Quando você fala, não, eu estou falando de coletar e tratar esgoto. Ele fala, ah, como assim? Mas pode não coletar e tratar esgoto? Mesmo o Chile já universalizou, hoje o Chile é um serviço todo privado e já universalizou, mesmo a Argentina, a Colômbia, o México, todos esses países são melhores que a gente em saneamento básico com vários formatos. O próprio governo federal é o grande investidor e está a caminho da universalização, outros optaram por parcerias público-privadas. Então, aqui no Brasil, a gente fala muito da parceria com o setor privado. Não é porque o setor público é ruim, não. Entre as melhores cidades do ranking que a gente está lançando, muitas são operadas por empresas públicas, como Santos e Franca, que são cidades da Sabesp, Uberlândia, que é uma cidade com um serviço municipal. Então, a questão é que o setor privado dá mais velocidade. Perfeito. Doutor Edson Carlos, presidente do Instituto Trata Brasil, gentilmente atendeu a Jovem Pan mais uma vez. Um abraço, bom trabalho. Obrigado. Obrigado. Bom dia a todos.